Olá, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Como que vocês estão? Tudo bem? Hoje estou aqui andando na minha casa em construção. Para quem não me conhece, eu sou a Amy. Eu estou construindo agora. Estou aqui tentando fazer a casa dos meus sonhos. Então, assim, você que gosta desse tipo de conteúdo, diário de obra, rotina, organização diária, a vida de uma pessoa comum como você. Então, já vai deixando seu like e se inscrevendo no canal. Além disso, eu gosto muito das plantinhas. Já comecei aí o vídeo mostrando como que estão as minhas meninas lindas. E eu quero conversar com vocês um pouquinho no dia de hoje, explicar algumas coisas e pedir para que vocês também participem dos meus vídeos curtos, que tá um sucesso, tá trazendo muitos inscritos. E assim, é muito importante para mim crescer com esse nicho que eu desenvolvi já há algum tempo. E somente agora tá começando a ver resultados, isso é maravilhoso. Então, gente, agora eu virei aqui a câmera, tô aqui na minha sala para conversar com vocês rapidinho. Um assunto que tem me incomodado e talvez te incomode. E aí, se você tiver sua experiência para contar, deixa aí nos comentários. Que é, gente, depois assim de uma certa idade, a gente tem muita dificuldade, né, para emagrecer. Eu comecei um processo de emagrecimento no ano passado. E quando chegou no mês de agosto, aí eu não consegui manter essa educação alimentar que eu vinha tendo. Comecei a descambar de volta, engordei tudo, inclusive um pouquinho mais. E eu sinto assim uma dificuldade enorme em emagrecer. E ultimamente eu tenho tido muita falta de ar. Sabe quando você parece que não tem as energias suficientes para segurar, para suportar, né, as atividades que você faz, as mais simples. E quando você tenta fazer uma atividade física, então você não dá conta do tanto que te falta energia. E ultimamente eu tô assim. Eu não sei se vocês já perceberam, mas até para conversar eu sinto falta de ar. Então, assim, eu vou andando no jardim e eu tô sempre muito ofegante. E isso me incomoda tanto, me incomoda muito. E aí, ultimamente, eu pensei o seguinte, que eu já tinha pensado, né, que eu preciso cuidar da minha saúde. E aí eu entrei na menopausa, né? Entrei na menopausa. E eu sei que não é na menopausa, mas eu tô naquele climatério antes de pausar totalmente a menstruação, né? Virar a última. Então, enfim, eu tô naquele período que vem o climatério, que vem o cansaço, que o cabelo começa a cair. E eu tô sentindo muita fraqueza muscular, então assim, acho que tô perdendo, né, a massa muscular, que tô sentindo muita fraqueza, muita fadiga, muito cansaço, enfim. Daquela situação que a gente vai ficando, quando a gente vai entrando na menopausa, eu tô sentindo isso assim muito forte, ao ponto de procurar ajuda profissional, né, um médico especializado nessa parte, né? Que a gente vai envelhecendo, vai deixando de produzir, né, alguns hormônios, vai ficando deficiente de vitaminas. E fica muito difícil, gente, muito difícil. E aí eu tô achando assim muito, muito difícil essa fase. E gostaria de dividir isso com vocês e vocês assim colocar as experiências de vocês. Que já passaram dessa fase ou estão nessa fase, o que que vocês estão fazendo, qual tipo de profissional vocês buscaram. Gente, tá tão difícil e assim, o que eu acho pior, além de tudo, é aquela falta de energia. O que eu acho mais difícil, gente, é a falta de energia para fazer as coisas, esse cansaço de qualquer coisa que você faz, esse cansaço absurdo. E também o que eu fico preocupada também é que quando a gente chega tudo isso,
A gente já tá com a libido, né, da gente lá embaixo. E vocês sabem, a gente é casada, a gente dá atenção pro marido da gente. Então isso me incomoda muito também, sabe? E aí eu tô pesquisando um bom profissional para eu procurar, não só porque antes eu tava pensando no nutricionista, porque eu tava muito acima do peso, ou um nutrólogo, enfim. Mas no meu caso, não acho que seja só e somente isso, porque é muito ruim, gente. A gente não tem energia, a gente tá, parece que tá sempre com a bateria descarregando. Não consegui fazer uma caminhada sem estar colocando, sabe, os bofs pra fora. Então, muito difícil. Eu já tava sentindo essa falta de ar, ó, faz tempo. Só que agora tá muito pior. E como eu tô, acho que eu tô muito pesada. E aí tá muito pior mesmo. Então, não é só aquela questão de estética, de me olhar e ver gorda. Isso é ruim? É ruim. Principalmente que eu sempre fui uma mulher muito, muito, com corpo muito em forma, mesmo sem fazer atividade. Dos últimos anos pra cá, eu fui parecendo que eu tô uma pessoa muito desleixada e não é. Então, eu vi que é uma questão de saúde mesmo. E aí, eu quero buscar ajuda. E estou aqui fazendo esse testemunho porque tem muita gente que talvez esteja na mesma situação como eu. E a gente vai se entregando, né? A gente vai entregando os pontos para isso e não se cuida. E é muito ruim, gente. A gente viver assim, como se a gente estivesse morrendo cada dia. E a gente não precisa ser assim. Acho que Deus colocou, né, inteligência no homem, nos profissionais de medicina, no, né, para trazer essas benfeitorias também para a gente, porque tudo tá aí na natureza também. A gente pode buscar, pode procurar quem não aceita às vezes tratamento químico, né? Mas a gente pode fazer outros tipos ao tratamento alternativos, mas não deixar de fazer. E é isso, gente. É o que eu queria trazer hoje nesse vídeo longo aqui que eu tenho. Não é um vlog, não é nada, é só um desabafo meu de uma situação que eu venho vivendo já há mais de 2 anos, desde que eu tive Lorena. Lorena tá com 3 anos, eu tô só. Cada ano que passa, eu sinto que eu definho um pouquinho mais. E isso me traz muita tristeza. E vocês sabem que eu sou uma pessoa muito alegre. Então, assim, é muito difícil as pessoas notarem que eu estou cansada, que eu estou estafada, que eu estou triste, que eu estou sem energia. Porque eu estou sempre sorrindo, estou sempre de bem com a vida, enfrentando as coisas. Mas é para isso que eu tô buscando saúde mesmo, porque eu gosto de enfrentar a vida e ter vigor físico, gente, é muito importante. É horrível a gente fazer uma caminhadinha de nada e se sentir morrendo, sabe? E eu tô buscando isso mesmo. Então deixa aí seus comentários, suas ajudas. Eu li os comentários passados, amei. Inclusive, eu vou pegar a ideia. Eu queria comprar uma planta. Aí Maria Gorete me falou: espere para comprar planta depois, que agora não é hora. E tá certo, Maria Gorete, eu não vou. Eu queria comprar planta, gente, porque vocês sabem que a louca da planta quer se todo mês tem que ter uma nova, né, na casa. E realmente eu tenho que esperar pelo menos bater a laje da minha casa e tudo para eu fazer aqui o meu jardim. Que eu quero fazer do lado da minha lavanderia, que eu vou mostrar isso para vocês no decorrer dos meus diários de obra. E eu quero muito essa ravenala, então eu vou deixar ela para depois, mas eu quero comprar ela pequenininha para ela ir crescendo aqui no meu jardim. E vou mostrando tudo para vocês. Obrigada por ter ficado aqui comigo com esse desabafo. Gostaria de saber de vocês, se vocês sentem isso. As meninas que são novas, que estão assistindo o meu canal, eu digo para vocês que quando a gente menos imagina, as coisas chegam pra gente. Então é bom a gente conhecer as coisas, ainda que a gente seja nova, pra ter meninas aí entrando na menopausa com 35 anos, cada vez mais jovem. E é bom a gente ter saúde, né? Essa questão da menopausa não é fácil. Esse climatério não é fácil. Tem gente que não tem nenhum sintoma,
Mas esse sintoma de começar a ficar muito flácida, de começar a sentir muita fadiga muscular, de começar a sentir que tá perdendo massa muscular e tá juntando muita gordura, não na barriga principalmente, isso é muito perigoso, gente. Então a gente tem que cuidar. Então, obrigada por ter me assistido até aqui. Espero vocês no próximo vídeo. Espero vocês também nos meus vídeos curtos, que, como eu disse no início, estão super fazendo sucesso. Estou muito feliz com isso. E espero que vocês venham sempre assistir esses vídeos curtos também para movimentar o canal, os vídeos longos, enfim. Eu espero vocês aqui todos os dias. Sempre estou trazendo novidades. E você que gosta de acompanhar, acompanha também os shorts, né? Porque eu trago muito mais coisa do meu dia a dia. Tá achando uma de mamãe? Nos shorts. É desse jeito, gente. Quem é mãe de menininha sabe como que é, né? Ela tá aqui me passando maquiagem. Fiquem com Deus e até a próxima. Beijos. Tá linda, vai, mostra. Aí, gente, quer aparecer. Coisa mais linda de mamãe, gente. Olha que coisa mais linda. Ai, que pele mais linda, mãe. Coisa mais linda.